CropLife Brasil surgiu da união de outras 5 entidades. Vamos lá. A Associação Nacional de Defesa Vegetal, ANDEF, a Associação Brasileira das Empresas de Controle Biológico, a BCBio, a Associação das Empresas de Biotecnologia na Agricultura e Agroindústria, AgroBio, a Associação Brasileira dos Obtentores Vegetais, Braspov, e o Conselho de Informações sobre Biotecnologia, CIB. E hoje já são cerca de 40 empresas associadas, todas com o objetivo de trabalhar temas importantes do agronegócio, como inovação, pesquisa, desenvolvimento de novas tecnologias. E para falar sobre esse um ano de surgimento da CropLife, nós conversamos com o presidente da entidade, Christian Lobauer, sobre o balanço das atividades e temas polêmicos do agronegócio. Confira! É um ano difícil para todo mundo, em função da pandemia, não foi diferente para a gente, mas também, por outro lado, o agronegócio andou muito bem, continuou funcionando, a cadeia toda funcionando, a gente se adaptou rapidamente ao método de trabalho e tem trabalhado intensamente para a convergência dessas agendas que integram as tecnologias vegetais. Então, a gente segue um método de trabalho baseado em três pilares, né? Um pilar que está vinculado à advocacy, quer dizer, representação de interesses. Então, é todo um trabalho com as entidades governamentais e não governamentais, setorial, né? E a gente tenta fazer com que esse ambiente de negócio seja mais viável para o que essas empresas fazem, né? Então, esse é um primeiro pilar. O segundo pilar é o que a gente chama de boas práticas. A gente fornece insumos e tecnologia para que o produtor consiga produzir mais na mesma quantidade de terra e combatendo as intempéries da natureza. No fundo, é isso que a gente faz. Então, a gente vai ter um trabalho intenso de auxílio ao produtor na sua prática agrícola. E, finalmente, o mais importante, talvez, seja a comunicação institucional. A gente tenta informar da melhor maneira possível, de forma mais transparente, clara e simples possível, as pessoas de que o que a gente faz é seguro, de que o alimento brasileiro é produzido com segurança, o alimento exportado é seguro, os resíduos e contaminantes são em mínima quantidade, que não tem efeito sobre a saúde humana, que as empresas são sérias, que as empresas são criadoras de riqueza e prosperidade. Quer dizer, é um trabalho de comunicação institucional permanente. A gente tem 26 empresas na CropLife que lidam com produtos biológicos, inoculantes, biodefensivos, micro-organismos que atacam micro-organismos, né? E vem crescendo a um ritmo universal de 10% ao ano, no Brasil de 15% ao ano, e a maior empresa associada à nossa vai crescer 20%. Alguns produtos específicos vão crescer 50%. Vai haver, vai estar acontecendo na agricultura internacional e brasileira em particular, é uma combinação de tecnologias. O que a gente tem hoje é uma solução integrada. O produtor, ele utiliza diferentes tecnologias para a cultura que ele estiver usando, no lugar onde ele estiver, diante das condições climáticas que ele estiver enfrentando e condições de intempéries gerais, insetos, fungos, plantas daninhas. O que ele estiver enfrentando, ele pode escolher um cardápio variado de opções. Uma semente específica com um biodefensivo no momento, depois um defensivo tradicional no outro, uma rotação depois com outro produto que tem uma outra semente, que tem um outro tipo de defensivo, com outro tipo de biodefensivo e assim por diante. Essa que é a graça da agricultura hoje. Além da tecnologia digital, é a quantidade de opções que o produtor pode ter e aperfeiçoar a sua receita da maneira como ele bem entender. Está claro para todos os brasileiros que estudam o Brasil um pouco mais de profundidade que a vocação brasileira é produzir alimento, certo? Tem um espaço enorme ainda para produzir alimentos e quem está, toda a indústria, todo o agronegócio, todos os produtores, os serviços que estão vinculados à produção de alimento estão dentro de uma atividade que tem pujança, que tem futuro. Não é diferente para a gente. A gente representa uma entidade que está se formando ainda, é uma complexidade de governança grande, mas a tendência é que a CropLife se fortaleça, tenha mais empresas, tenha mais eficiência e seja mais conhecida pelo agricultor e pela opinião pública. Isso eu acho que é a nossa meta. Porque o setor é pujante e vai crescer. A safra vai ser grande também, é de grãos, mas também
minor crops, como a gente chama, todos os produtos menos conhecidos, mas também importantes, frutas, legumes, verduras, também vão crescer, vão ganhar eficiência, e também nós vendemos produtos e tecnologia também para eles. Então, assim, nós estamos imersos nesse universo do alimento, a CropLife vai se consolidar como instituição e o agronegócio vai continuar crescendo. A nossa função é essa, tirar os problemas da frente para o agricultor passar, produzir mais, exportar, enriquecer e trazer riqueza para a sociedade toda.